Pessoal, muito boa tarde a todos, chegando aí com mais um vídeo para vocês. Parado aqui, ó, 17 horas 20 minutos, horário de Brasília, 16h20 horário de Rondônia, Mato Grosso, 28 graus a temperatura. Estamos aqui na BR, que BR é essa aqui? Deixa eu ver, 364 Rondônia. BR-364, Rondônia. Acho que é Sicpare, né? Polícia Rodoviária Federal a 300 metros. E é isso aí, pessoal. Acabamos de sair dali do Estadão do Mato Grosso, né? Posto fiscal ali de Comodoro. Deu uma demoradinha lá, mas faz parte. Agora tem mais um posto fiscal aí, que é o posto fiscal de Vilhena, estado de Rondônia. E aí, é só aguardar, né? É só aguardar. Dezessete horas 30 minutos já. 10 minutos parado aqui, ó. 10 minutos já. Nesse Parecida. Preso aqui, não tá escrito, em caminhão, madeira, esse azul do lado direito aqui é tudo madeira, madeira ilegal, preso. Caminhão com força preso aqui, madeira com força também. Polícia Rodoviária Federal de Vilhena. Olha, madeira com força, gente. Madeira com força. Olha. Thank you.
Caminhões e ônibus, pesagem obrigatória 500 metros. Vilhena 5 km, Ji Paraná 336, Porto Velho 708 km. Mais um posto fiscal aqui, ó. Posto interestadual de fiscalização agropecuária, parada obrigatória para transportadores de animais vegetais, agrotóxicos, vacinas e câmera fria. E aí, pessoal, vamos lá carimbar mais um posto fiscal para carimbar a nota. Vamos que vamos. Vamos lá, pessoal. Vamos que vamos. Sete horas 49 minutos, horário de Brasília, 16h49, horário de Rondônia. É, agora não estamos no Mato Grosso mais não, agora estamos em Rondônia, meu povo. Posto fiscal de Vilhena, Rondônia. Thank you.
pessoal tá meio cedão ainda pra parar, né? Acho que eu vou tocar mais um bocadinho mais pra frente. Não vou parar aqui em Vilhena, não. Só pra dar um passeio com o Jimmy, dar uma esticada nas pernas e vou andar mais um pouquinho. BR-174 KM4 Rondônia. Trevo, vou dar uma pausinha aqui, daqui a pouco a gente continua. Pessoal, eu ia dar uma pausa aqui, mas eu resolvi. Eu acho que eu vou ficar ali no Miriam mesmo. Já vai dar 18 horas. Ah, já vai dar 18 horas. Não vai dar pra mim muito longe, não. Então vamos ficar ali no Miriam mesmo. No posto Miriam, logo ali na frente. Que pelo menos ali no posto Miriam tem banho grátis pra gente lá, né? A gente abastece na rede. E amanhã sai cedo, né? Vamos lá. Vamos continuar. Vai dar 18 horas, né? Horário de Brasília. A gente anda pelo horário de Brasília.
Aí você sai daqui e não acha um posto bom pra pernoitar. É melhor encerrar aqui no Minha mesmo. Chegada de Vilhena, estão recapeando a pista. Horas em ponto, horário de Brasília, 17 horas em ponto, horário de Rondônia, 29 graus aqui em Vilhena, em Rondônia, meu povo. Deixar um abraço aí pro meu amigo seguidor do canal que mora aqui em Vilhena, né, o Abubakar Siddiq e as suas esposas Aisha e Hadija, né? Um abraço aí pra família, que Deus abençoe. Tamo junto, hein? É nóis por cá. Estamos chegando na sua cidade. Esqueci de desligar o sapo. Ah, é que lá não tinha faixa, né? Lá a pista, a máquina comeu a faixa, então não tava vendo, ele não tava vendo as faixas. Eu ia falar que ele demorou pra acordar o sapo, né? Porque não tinha faixa lá na pista.
rotatória, fazer a rotatória e voltar. Na rotatória da van. Jamel no gargalo ali, você tá doido. Olha o busão, passou por cima da calçada. O cara virou litrão de Jamel no gargalo ali, no bico ali, no guti-guti. Você tá doido. Van de Vilhena, Rondônia. Minutos, pessoal, 18:06. Thank you.
É isso aí, pessoal. Parece que tá fechado o restaurante aqui do posto. Tá fechado o restaurante? Tá fechado o restaurante? Ah, mas vai abrir então. Falou, obrigado. Estranho, o restaurante aqui fecha. Eu nem lembro mais. É isso aí, pessoal. Um abraço a todos, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.